O corpo de Josias da Rosa, 20 anos, foi localizado na sexta-feira, dia 13 de janeiro, dentro de um rio na Vila Camargo, em Vitorino. Ele foi assassinado na noite da virada do ano. A vítima apresentava ferimentos graves pelo corpo. O delegado Éder Alves de Oliveira investigou o caso. Ele explica que o inquérito já está sendo finalizado. Seis pessoas foram responsabilizadas pelo crime, cinco delas foram ouvidas. Apenas uma está foragida. Nós concluímos a investigação, o inquérito policial que investiga esse homicídio ocorrido no último dia 31 de dezembro de 2019. E foi possível, de acordo com os elementos de informação que instruem o caderno investigativo, indiciar seis dos investigados. Seis deles foram indiciados, cinco encontram-se presos aqui na cadeia pública de Pato Branco à disposição da justiça. E um, até o momento, encontra-se foragido e citado por edital para responder a essa acusação que lhe é atribuída. Né? O delegado falou sobre a motivação do assassinato. Pelos testemunhos, as declarações que nós colhemos ao longo do inquérito, ele teria vindo para a região de Pato Branco para procurar emprego, aproximadamente um mês. E pelo que foi declarado pelas testemunhas do fato ali, ele teria, ele faria parte, né, supostamente integrava alguma facção criminosa e teria chegado aqui na região. E segundo declarado, né, cantado de galo nessa circunstância houve o um conflito entre os moradores de Vitorino, moradores esses os investigados, que acabaram por ceifar a vida da vítima, o Josias da Rosa. O crime foi praticado com requintes de crueldade, pelo que foi apurado pela polícia. O laudo pericial ele é, vai indicar isso de maneira mais precisa, mas já uma análise é, imediata foi possível perceber que ele foi cortado na barriga, né? E, inclusive há declarações de que colocaram pedras na, do, no, no, na Cavidade ali do seu estômago, para fim de que o corpo não é, boiasse no rio, né? Uma, uma, uma ideia até de ocultar esse cadáver ali. Assim como foi decepado um dedo da mão dele, em circunstâncias em que seis indivíduos supostamente praticam uma atitude dessa, é uma crueldade sem tamanho, né? Na história toda, cada um dos seis acusados, que não tiveram seus nomes revelados pela polícia, teve sua participação. Pelo que foi colhido no, no curso do inquérito policial. Os seis investigados, sim, tiveram cada um a sua participação nesse homicídio.